A comum dos espíritos deve libertar-se de preconceitos, perder inibições e submeter-se de forma geral à vontade de outros, sublimando todos os seus desejos aos caprichos do mestre espiritual, que serei eu. Isso não diz aí. E todos os presentes irão despir o seu vestuário segundo a minha vontade. Chris, vá lá, isto é sério. Eu estou a falar a sério. Oh, Caluda, vamos experimentar. Sim, por favor. Ok. Vamos lá ver o que acontece. Ashley, como és uma recém-convertida, queres ser a nossa médium de hoje? Ok. Está alguém aí? Podes dizer-nos quem és, se estiveres aí? Espera aí. És tu que estás... Eu não fiz nada. Está a mexer-se. H? O que está a escrever? Espera. Como é que é possível? És tu que estás a... Eu juro que está a mexer-se sozinho. Foda-se. Socorro? Como é que vamos ajudar? Não sei. O que é que significa isto? Temos de descobrir quem é que está a pedir ajuda. Quem és tu? Ah. Oh, lá vai ele. Ok. S. I. S. T. E. R. Irmã. Irmã? Qual irmã? Oh, vá lá, isto é mesmo a sério. Cala-te! Pergunta que irmã é. Josh, deve ser. Sim, ok, bem, qual das irmãs é que é? Ashley, pergunta quem é. Quem é que está a falar connosco? Beth! És tu? Meu Deus! Isto é tão marado. Josh? Tu estás? Estou bem. Tens a certeza? Nós podemos parar. Não. Meu, não faz... Quero ouvir o que ela vai dizer. Nem sei por onde começar. Vamos com calma. Se for realmente a Beth, bem, podemos descobrir o que aconteceu nessa noite. Oh, ok. Deixa-me pensar. Beth, queremos saber o que é que aconteceu naquela noite. Podes dizer-nos? H? A? N? N? Está a escrever Hannah. Espera, não parou. K? I? L? L, oh meu Deus. Assassinada. Malta, malta, o que é que ela está a dizer? Eu não sei se consigo continuar com isto. Mas temos. Tem calma. Eu acho que está a tentar dizer que alguém matou a Hannah. Não sei! Eu só... Faz mais uma pergunta. Está bem? Ok. Quem matou a Hannah? Quem foi? L? I? B? Library, biblioteca. Talvez algo na biblioteca B? Daqui. R? O? O? Proof, prova. Há provas? Na biblioteca. Ah! Chris? Sabem que mais? Não, isto é uma treta. Não é possível. Josh, eu não sei o que é que está a acontecer. Ouça, eu não sei. Não sei se esta história de brincarem comigo vai ajudar-me a ultrapassar o meu luto ou coisa assim, mas eu não estou a gostar. Josh, não! Tu é que pediste para jogar. Ei, tem calma. A culpa não é da Ashley. Eu não preciso disto neste momento, ok? Vocês estão a mentir. Devíamos ir atrás dele. Opa, não está bem. Deixa eu dar uma volta. Não censuro. Isto foi marado. O ponteiro saiu a voar da mesa. Pois, mas estavas a fingir. És uma atriz do caraças. Eu não estava a fingir. Acho que temos de fazer o que ela disse. Temos de vasculhar a biblioteca. Jess? Foda-se, caralho!
Jess? Onde te meteste? Isto não tem piada. Jess? Amiga, estás aí? Ah! Uou! Credo! Quase que me borrei nas calças com essa. Mas o que é que isto está aqui a fazer? Jessica, vá lá. Prometo que não vou matar-te. Oh meu Deus! Não. Esta soube tão bem. Não! Espera, tens de ver isto. Não estou a ver nada. Tens de ver isto? Olha, não. Mike, por favor. Tu gravaste aquilo? Olha para a tua cara. Estava assustado, Jess. Não podes simplesmente surpreender as pessoas. Que estamos no meio da floresta. É assustador. Desculpa, assustei-te. Se enviares isso a alguém... Faz o quê? Vou matar-te. Não fazia ideia que tinhas um grito tão querido e tão feminino, Michael. Parece que uma pessoa não conhece alguém totalmente até fazê-lo borrar-se nas calças. Até ver, as minhas calças ainda estão limpas. Ah, é mesmo? Yeah. Vais ter de esforçar mais. Um desafio, hã? Então, espero que estejas preparado, pois estás prestes a sentir os meus truques telecinéticos nas tuas calças. Amiga, sabes que trato de ti. Que raio é aquilo? Ouviste alguém a gritar? Não. Deve ter sido um esquilo, sei lá. O local medonho. Que é? Ouviste aquilo? Não. Olá! Está aí alguém? É tal e qual o que descreveste, Michael. Não, o quê? A cabana. Adoro-a. Sim. Justo. A reviravolta é jogo limpo, minha donzela. Só te assustei. Não
não te encharquei! Ei, parei todos os possíveis para aquecer. Então é melhor começares. Não subestimes os meus poderes. Que horrível! Ei, acho que o coitado não se vai safar. Então... Oh, meu Deus! Coitado do bicho! Tudo bem? Tudo bem? Oh, tudo bem? Mike, está a sofrer tanto! Já não falta muito. Ok, rapaz? Já não falta muito. Oh, meu Deus! Mas que raio foi aquilo? Não sei lá! Ali é uma ponte! Ali mesmo! Ali mesmo, Mike! Chega aqui! É um urso! Só pode ser um urso! Olha! Olha! Ai! Corrida maratona. Eu acho que corremos. Era um urso? Sim, tem que ser. Aquilo foi muito rápido. Quer dizer, não vi. Olha, aquilo não vai entrar sem ser convidado, prometo. Porque estás tão confiante? Porque tenho a certeza de que os ursos não sabem abrir portas de cabanas. Eu já os vi abrir portas de carros. O quê? Onde? Na internet. Sério? Ok, bom, mas isto não é internet, Jess. Ok? É vida real. E prometo que nada, seja lá o urso ou o que quer que seja, vai abrir a porta da cabana. Acho que tens razão. Ok. Quase que me sinto tranquila de novo. Quase. Típico. Isto não é o chalé acolhedor que me prometeste, Mike? Sim, tem alguma corrente de ar ou isso, certo? Bom, temos uma lareira. Não precisamos da lareira para aquecer a cena. Michael, eu sou uma senhora e uma senhora precisa da cena romântica apropriada. Ok. Uma senhora gostaria de estar nos mimos com o seu homem à lareira, banhada por uma luz ambiente. Certo. O ambiente vai ferver quando nos estivermos a roçar no outro. Mike? Sim. Lareira e luz ambiente. Sim. Madame. Bom, isto vai resolver a luz ambiente.
bem, a lenha já está pronta, já só faltam os fósforos. Boa. Isto vai iluminar um pouco o ambiente. Ah! Ei, o quê? Estás bem? O que andas a fazer? São as luzes. Eu sei que são as luzes, Totó. Deste cabo delas. Ah, deve haver uma falha no circuito ou algo assim. Ah, tu tens uma falha no circuito? Com uma escultura de gelo, é melhor acenderes a lareira. É para ontem! Oh, assim sim. Estes gajos eram criativos. Ah, é lá. Não sei se estou preparado para estes níveis avançados de... jogadas. Esperavas encontrar aí, Mike? A sério? É suposto acenderes a lareira, Michael, e não escrever um livro. Ainda vais levar muito tempo com isso. Ah, merda! O quê? Onde é que ele está? O quê? O que é que se passa? Perdi-o! Eu perdi-o, ok? Jess, tem calma. O que é que perdeste? A merda do telefone, Sherlock! Andaste com ele? Porra! Não! Devo tê-lo deixado cair lá fora. Ah, merda. Não posso perder o telemóvel. Os meus pais vão matar-me. Podes sempre comprar um novo. Mas este é tipo o quarto este ano. Ok, ok. Bom, eu ajudo a procurá-lo. Tem de estar lá fora. Pois, eu acho que não temos grande interesse em ir lá fora. Agora, com o urso, lá o que era. Ok. Gostava apenas que não me tivesses encharcado quando me assustaste. Foste um bocado besta. Desculpa, Jess. Provavelmente caiu na água e já nem funciona, por isso vai-te lixar. Olha, eu vou compensar-te, prometo. Finalmente, é desta que a cabana abana. Tens estado mortinho para usar essa frase desde que chegámos, não tens? Homem 1, fogo 0. Muito bem, bravo. Ok, minha dama, o que é que vem a seguir? Sabes, era bom se tivéssemos algum álcool. Bom, se eu tivesse adivinhado, teria... Não sei, eu simplesmente não sinto nada, ainda. Talvez baste atirarmos de cabeça. Sabes, tipo, mergulhar para a piscina. O quê? Talvez devamos começar por curtir um pouco, sabes? E depois vemos no que vai dar. A sério? Pensas que essa ideia resultava? Tem funcionado sempre. Que mongo. Mike, as persianas. O que é que tem? Ah,
Fecha-as, por favor. Não está aqui ninguém. Ah, sinto que estamos a ser vigiados. Não gosto disto. Jess, sério, não há azar. Não gosto mesmo disto. Ok, assim seja. Oh, Jess! Repara nisto. É uma lareira? Não, mais fixe. Hã? Que tal gostas de mim agora? Ai, meu Deus! Porquê que os homens ficam completamente apanhados por armas? Nadinha? Certo. Ela nunca irá compreender a nossa relação. Já está. As persianas foram para a Pérsia. Ora, onde é que ficamos? Desculpa. Desculpa. Acho que estou um pouco assustada e está a dificultar uma concentração. Ah, concentrar em quê? Olha, eu acho como uma bomba sensual e sempre cheia de confiança, mas lá no fundo tenho de confessar. Sou mesmo uma tipa insegura. Deves estar a brincar comigo. O quê? Não tens motivos para estar insegura. Oh! Tu não fazes ideia. Sei, pois. Tu és como eu e toda a gente. Somos todos inseguros. Mas sabes como tratar de ti? Até podes dizer que é uma fachada, mas é autêntico. Sim. Talvez saiba. Sim. Isso é atraente como o caraças. A sério? Sim, sim é, porra. Vê lá se encontras um cobertor para trocarmos uns mimos à lareira debaixo dele e descobrir que tipo de caralho és tu, afinal. Ok. Uou. Deste com eles? Sim, estou à procura. O telemóvel! O quê? Como é que pode ser? Não sei, só sei que veio pela janela. Ah, que caralho! Puta que os pariu! Quê? Se calhar, aqueles grandes cabrões seguiram-nos até aqui para nos darem baile no momento em que as coisas estavam a aquecer. Cabrões! É para vocês! Sei que vocês... Que caralho pensam que estão a fazer? Querem estragar-nos a noite assim tanto? Pois adivinhem! Não vão! Não vão foder-nos um momento!
Deus! Achas que as irmãs estavam a tentar comunicar connosco? Não sei. Não sei sequer que estejam a tentar comunicar ou não. É. Temos de tentar descobrir. O Josh ficou muito assustado com a sessão. Sim, quer dizer, ele até parecia estar tranquilo, mas... Achas que não devíamos ter falado nas irmãs dele? Quer dizer, mas nós estamos aqui por causa delas? Sim, mas... Não íamos falar com espíritos. Talvez tenhamos exagerado. Meu Deus! Tu estás bem? Acho que sim. Olha! O quê? Vi uma coisa por trás dos livros. O que é aquilo? Será um botão? Porquê que seria um botão? Boa pergunta. Devo carregar nele? É para isso que servem os botões. Uou! Uma sala secreta! Inacreditável! Será que estamos no meio de um filme? Espero que seja uma comédia romântica. Só mesmo os Washington para terem passagens secretas em casa. Se calhar nem sabiam que existia. A cabana é muito antiga. Então, queres entrar na sala? É tu primeiro. Não. Vai tu. Obrigadinho. Uau. O quê? Uau, isto é... O que é que encontraste? Meu Deus! Ei, Ash, eu não quero que te passes, mas... Vi bem isto! O quê? Chris, o que é isto? Acho... Eu acho que é tal coisa que o jogo do copo nos indicou. A pista? Sim, é uma carta. Deixa-me ver. É... uma ameaça. Chris, isto é grave! Temos de encontrar o Josh agora! Achas que alguém queria mesmo magoar a Hannah e a Beth? Se for verdade, é uma história marada. Bem, estive a pensar sobre uma coisa que vi com a Sam. O quê? Uma cena tipo um cartaz Procura-se, como os dos Western, sabes? E? E a Sam também sentiu que estava a ser perseguida. Bem, e agora achas que temos um criminoso a fazer-nos companhia na montanha? Bem, lembras-te daquele gajo que falaste? Espera, qual gajo? O gajo que ameaçou os Washington. Ele disse que queria pegar fogo à cabana como vingança. E encontrei aquela carta do psicopata. Chris, se esta é a tua maneira de me fazer sentir melhor, podes ir passear. Ouviste isto? Foi o Josh! Veio da cozinha. Josh! Josh! Ashley! Ash, se passa! Deixa-me entrar! Ashley! Eu... vou... Ash? Ash?
mostrar-te umas fotos de pessoas que são tuas conhecidas e de quem gostas. Mas talvez não gostes tanto delas quanto finges gostar. Bem, isto é um exercício de sinceridade. Qual é a pessoa que preferes em cada par? Não tenhas pressa. As respostas são importantes. Ora, diz-me, nesse tal joguito em que estás tão empenhado, quem é a pessoa que mais detestas? Ah, sim. Esta aqui é assanhada, sem dúvida. Mas não vejo que defeito possa ter. Se calhar ela intimida-te. Ela é bonita e forte. Ah, e lá se foi o tempo novamente. Retomaremos em breve. A considerar um indivíduo como suspeito inicial. Ele já conta com uma história interessante com a família Washington. Terá desaconselhado os Washington a fazerem construções em Blackwood Pines. Ele temava que se tratava de território sagrado. S. I. S. T. Irmã? Pergunta que irmã é. Josh, deve ser. Qual das irmãs é que é? Ah! Pois! Oh! Oh, meu Deus! Ash! Ei! Okay.